Olha só, estou aqui com a Fan 125 2010, barulhinho aqui. Então já descobriu o que é esse motor aí, o que é esse probleminha no motor. Vamos dar continuidade aqui, a desmontagem desse motor. Problema de biela. Vamos ver o que precisa ser feito mais nesse motorzinho. Já estou aqui com o virabrequim, a biela em mãos, para ouvir aqui o barulhozinho, olha. Dá para ouvir bem. Além da biela, do rolamento da biela, nós vamos trocar aqui a válvula, lembrando que ela não sai. Então esse motor vai coletor de admissão, biela, rolamento de biela, duas válvulas, dois retentores e os retentores diversos aí para a gente finalizar. Dando continuidade aqui ao motor da Fan 125, né? Quando foi desmontado aqui, foi visto que este cilindro aqui é da 150, pistão da 150, a biela também da 150, inclusive está aqui, já veio da retífica, retentores, corrente de comando, coletor de admissão, enfim, rolamentos originais. E então essa moto ela é uma 125 passada para 150, porém para ser uma 150 mesmo aí seria preciso mudar o cabeçote, colocar o balanceiro, enfim, mas tudo bem, vamos lá. Já foi passado para o cliente, ele também não tinha conhecimento disso. Aqui está uma rosca espanada, já foi passado a furadeira, tá? Agora nós vamos passar aqui o macho M8 para então colocarmos uma rosca postiça, tá? Uma rosca de 6x8 para dar um aperto legal aí nos parafusos 8mm. Então vamos dar continuidade aqui. Daqui a pouquinho eu mostro aí para vocês como é que ficou. Quase concluído aí. Dá continuidade aí a montagem desse motor. Pessoal, olha aí, tá montado o motor no lugar. Achei que não ia dar tempo de finalizar hoje, já devido ser um pouquinho mais de 4 horas da tarde. Mas mesmo assim eu só vou entregar para o cliente amanhã, depois que eu fizer todos os testes. Vou funcionar ela aqui. Tá fria, né, a moto. Acabei de finalizar, acabei de colocar escapamento, colocar o motor no lugar, carburador. Então é isso aí. Esse foi mais um serviço aqui na nossa oficina. Nem sempre dá para filmar, não tem como. Eu tenho muitos vídeos aqui no celular, mas não ficaram bons. Às vezes quando você está filmando, chega alguém, chega um cliente, e dá trabalho de filmar e trabalhar, tá? Mas tá aí. Essa moto é uma moto que tem a biela e o cilindro da Titan 150. Não tem um balanceiro, o cabeçote continua sendo dela, o escapamento continua sendo original dela, carburador também. Vamos ver como é que ela vai ficar aí, a andada dela. Então esse foi o nosso trabalho de hoje. E é isso aí.